Hora de falar de moda aqui no programa e direto, é claro, aqui da Finotrato. Nós vamos falar hoje de vestidos. Gurias, toda semana a gente mostra muita calça, muita saia, muita blusa. Eu acho que as pessoas pensam que a Finotrato não tem vestido. Tem sim, bastante. Mas tem, e tem vestidos lindos. Eu que sou uma fã de vestidos, porque eu acho que o vestido é uma peça super prática, né? Tu larga alguma coisa por cima, tu usa ele em várias estações, né? Isso, ou por baixo também, um vestido de... E a gente fica sempre bem, né? Verdade. Então vamos aos vestidos. E aqui... um vestido maravilhoso, vamos combinar, né, gente? É o vestido da Guess, né? Olha que lindo. Ele, é daqui, ele tem um shortinho e uma leve transparência, uma leve transparência, ele tem um caimento, ele tem um movimento, sabe? Ele tem uma tchonca. Não, e é só o que se vê, não é? Nos red carpets, nas festas, que são os shortinhos. Com essa leve transparência, ele ainda tem uma fenda. E é leve mesmo, não é muito transparente. Não, ele é maravilhoso. E um preto ainda, né? E um preto. E Guess, que fica mais bonito. E Guess, ainda por cima. Bom, aqui, esse aqui, eu achei ele uma graça. Porque esse aqui é um vestido que tu coloca com uma bota. Tu pode botar até com tênis bacana. Que ele fica... é bem versátil. Bem, essa manga, olha, essa manga legal. Ah, essa é as costas, eu já botei na frente, gente, que usa degotado. Mas ele é um vestido super bacana mesmo, não marca, um vestido, né? Bem fluidinho, não é? Corte bem bacana. E que tu pode largar ele com um colete bacana, preto, ou com uma jaqueta de couro, também fica legal, né? Tá bem legal. E ele vai a qualquer lugar, esse vestido é um vestido mais arrumadinho, mas ele pode ir pro trabalho também, né? Isso eu sou apaixonada, eu acho lindo essa estampa azul. Ele é super chique. Ele é de suede, a saia dele, né? Off-white. E esse transpassado aqui na frente, ele favorece muito, porque ele deixa a mulher mais magra, mais longa, né? Decote lindo. E deixa o colo maravilhoso, né? Ele é aquele justinho que a blusa fica larguinha, ele cai, assim. Então ele não marca totalmente. Ah, e ele parece também um conjunto. Não, ele parece uma saia blusa, né? Lindo. Bom, este aqui... ele é o tipo do vestido necessário. É, os de corinho, né? Temos o preto, lindo, gente. Esses tubinhos aqui são super usáveis. Isso aqui tu usa inverno e verão. No inverno tu pode usar com um casacão desses de pelo, uma jaqueta ou até uma sobreposição. Verdade. Né? Que eles fica super bonito. A gente ainda tem grade completa deles, gente. Aí um tubinho salva, gente. Salva, né? Salva mesmo. Ó, ainda mais corino, né? Ainda mais corino. Eu vou tirar indo de dois em dois, gurias. Aqui duas versões do preto. Esse que eu amei. Olhem que é o colo dele. E esse aqui é o tipo do vestido também, assim, ó. Que tu pode botar com um tênis branco. E se tu botar ele com uma sandália super chique, arrasa também. Tu vai com ele a qualquer lugar, dependendo do acessório, né? Esse também é um de alcinha muito básico. Bastante elastano, gente. Básico também, né? Olha que lindo. Bacana mesmo. Joga com qualquer peça por cima, não é? Não tem mais essa, né, gurias, de chegar o inverno e tu ter aquele vestido de manga longa, os vestidos todos bem cavados, até pra tu ir fazendo essas sobreposições, né? Totalmente doido. Olha o decote desse aqui. Ai, eu adoro eu quero essa botar peça ele também. Pra dentro. Esse é um vestido um pouco mais encorpadinho, lindo, tu vê que ele é mais... ele é todo forrado. Forrado, mais grossinho. O que é bom, porque daí ele não marca. Não, não marca. É? Pra usar com bota. E olha que é o decote dele, assim. É muito bem. É maravilhoso. Essa cor eu adoro. Esse aqui tá uma graça também. Ó, aí ele tem também. Ele é o mesmo modelo daquele ali. É o mesmo modelo, Muda só a cor. Lindos. Esse aqui nós pulamos ele, passamos e botamos ele. Aqui ele também é de corino, que é um tubinho mais longo. Isso aqui é mais longo. Olha que lindo. Pra quem gosta do joelho, um pouquinho abaixo. Fica alinhado, né? Fica lindo. Fica super alinhado. Tu pode jogar com um blazerzinho por cima. Se já é mais despojada, joga com uma jaqueta de couro como eu tô, ó. Fica bárbaro, né? Arrasou, é verdade. Não precisa de mais nada. Uma boa meia preta, né, Brias? Bom, aqui nós vamos falar de sobreposição, né? Esses vestidos têm o mesmo corte. Tem uma carinha de inverno, né? Tem. Mas eles são de tecidos diferenciados. Esse aqui a gente até tinha comentado um dia de botar uma basiquinha de manga comprida embaixo, fica tão legal. Ou até uma camisa branca, fica super bacana. Ou eles sozinhos, você vai botar uma peça em cima mais importante, né? Cinto, o liso, esse detalhe dele também é em corinho, ó. Tá uma graça, eles são lindos, ó. Esses têm grade também, né? Ainda temos grades. Agora, para aquelas que gostam daquela proposta mais invernal, tem. E esse aqui, ó, ele tem uma fendinha estratégica que dá pra deixar aberta, né? Que legal esse aqui. Ele tem toda uma carinha de inverno. Esse com uma bota. Olha que amor, gente. Não precisa mais nada, né? É, uma meia bem fechada, né? Linda essa peça, gente. Bom, falando em vestidos ainda, nós vamos a um pretinho, mas ele é todo... rajado, né? É, mescladinho. Adoro esse recorte aqui, ó. Não, ele fica muito bonito no corpo, essa peça, gente. Fica, ele veste muito bem. E esse também com a listinha do lado, ó. Ai, olha que bonito. Que também alonga, né, que favorece. A gente nem deu preço hoje, mas eu faço questão de dar o preço. 150, ó, gente. Nós nem falamos em preço, né? A gente deixa passar tanto preço bom, né? Bons, é. Olha esse aqui, que chique. Esse ele é soltinho, ó. Esse detalhe que ele tem na frente, ó, as ferragens aqui embaixo. Que tu pode amarrar com uma choker. E tu viu que ele percebeu que ele é todo de mini leopardos, né? É verdade. Então tá muito diferente. Não, ele tá um doce. Cor linda. Maravilhoso. Vamos fazer preços. Quanto? 279. 279. Daí temos este aqui, que também eu achei maravilhoso. Que estampa bacana. Olha aqui, também, né? Olhem atrás, gente. Ele é todo macedinho, assim. Qual que é atrás e qual que é na frente, aqui, né? Costas. Me ajuda. Essa é as costas. A frente aqui. Eu já usaria assim. Dá pra usar também. Dá pra usar, não é problema. Ó, ele é lindo também, né? É o tipo do vestido bom, assim, pra essa época. Que tu quer estar com uma roupa, com uma carinha de inverno, que tu vai botar com uma bota, mas você não passa calor. Exatamente. Igual com um casaco, assim, vai ficar maravilhoso, né? Esse eu adorei, estampa. É, ele é um pouquinho mais justo. Bem basiquinho também. Ele tem um drapeadinho na lateral que fica tão bonito no corpo. Ó. E na frente também uma subidinha. E ele tá uma graça, né? Olha que graça aqui. Não, esse aqui com um bom sapato vermelho. Fica lindo. Maravilhoso. Fica ótimo. Aí vamos com um floral maravilhoso. Olha que lindo esse aqui, gente. Esse também tem um detalhezinho na frente ali, ó. Muito bonito. Então, esse recorte aqui, ele favorece muito a silhueta, né, gurias? Olhem que vestido lindo, gente. Ele afina muito. Lindíssimo. É, ele afina bastante. Ó, como vocês podem ver, esse aqui tem muito vestido. Que é o basicão que a gente tem que ter, não é? Um bom cachequer. Esse bom detalhe na frente também, que também nos favorece. Esse aqui tem um drapeado aqui, não é? Outro preto básico. Que também eu achei muito lindo. Esse é daqueles que fica com a saia mais justinha e fica abusado. Isso. Esse que é um escândalo, ó, gente. Esse maravilhoso. É um olha o que é esse vestido. Ele é um modal, né, Brias? Ele é um modal, sim. Ele é todo, na verdade... Um modal e aqui em cima, gente, ele é um crepe. Quanto esse aqui? A gente parou de dar preço da noite. A gente parou. Ah, meu Deus do céu. 249. 249, mas é bom dar, porque os preços de vocês são muito bons. Bom, aqui eu separei essas quatro peças. Bom, primeiro um slip dress bárbaro de cedinha com renda e que tu usa com um casacão de tricô que fica lindo. Quanto esse aqui, Marcele? E que veste esse vestido. Esse é um Guess, gente, 349. Lindo. Mas é uma peça extremamente diferenciada, né? Ela fala 349, pra ela é caro, porque os vestidos aqui tem... Compara com os outros, ele é um vestido mais caro. E daí pra quem quiser brilho, porque o brilho está super em alta... Ó. Esse é um veludo com paetê. Tá, esse aqui tá. Esse aqui é um veludo com paetê, ele é um pouquinho. Eles têm um corte bem parecido. A diferença desses aqui é o paetê mesmo. Esse aqui, a opção que tu tem é usar ele, o paetê mais prata, aqui, ó. Mais fosco. Ou tu baixa e usa em preto. E ali também tem essa. Quanto esses aqui, Brias? Esses aqui, este aqui 250 e este aqui 260. Isso aqui, ó, gente, é uma boa sugestão pras meninas, pras mães que estão apavoradas. Que as meninas estão debutando, vão fazer catálogo, tem aqueles eventos todos antes que precisam de um vestido. E é um basiquinho de paetê que a gente tenta no roupa que usa sempre, né? Esse aqui de lurex é lindo. Esse aqui é ombro a ombro, ele é muito sofisticado e as cores dele são incríveis, né? Esse aqui com um bom sapato nude. E esse tem um preço ótimo. Quanto? A gente ia esquecendo, né? 220. 220. Daí todo tem forrado, este aqui, isso é as costas. É, gente. Olha que lindo também. Esse aqui quanto? 190. 190. E nós vamos finalizar muito bem aqui, que é incrível. Ele é todo de tule bordado, que tá super alta. Essa é uma peça que pode ser um vestido ou pode ser um casaqueto também, né? Ah, é, porque ele tem esse fechinho. Esse fecha na frente. Esse fecha na frente pode usar Tá com uma calça, assim. E ele tá com uma nágua embaixo, um vestidinho, né? Ele tá com uma nágua embaixo. Quanto esse vestido, gurias? Vamos ver. Este aqui, 419. É o vestido mais caro que a gente tem na Finotrato hoje. 419. E essa é uma sugestão, então, como eu falei, para nós, mães, mas também para as filhas, adolescentes que têm as festinhas, querem variar vestido todo final de semana. Então o preço tem que ser bom, né? Isso aí, gente. É isso aí. A Finotrato fica aqui na Dom Pedro II, número 1534, em frente ao Visualité. Então você chega, buzina, não tem identificação na frente, é só buzinar que as meninas abrem e a gente compra com toda a segurança, ó, e coisas maravilhosas.